Fala aí, meus amigos, minhas amigas. Seja bem-vindo aqui no canal do José Vlog 2003, tá? Isso mesmo, você acabou de escutar agora. O que acontece, meus amigos? Vamos de notícia? Então vamos de notícia aqui, tá? Para cada um de vocês aí. Vou estar falando a notícia do dia aí da nossa região, tá? O que acontece, meus amigos? Antes de nós dar continuidade, de José Vlog 2013 para a sua telinha aí. Chegamos, meus amigos, voltamos aqui, tá? O que acontece, meus amigos? Tem uma notícia aqui, tá? Que aconteceu em Vale do Paraíba e região, tá, meus amigos? O que acontece? Ó, trecho da Oswaldo Cruz entre São Luís do Paraitinga e Ubatuba é liberado após 14 horas de interdição, meus amigos. É, ó, meus amigos, ó, interdição teve um início às 23 horas e 17, tá? Nessa sexta-feira, dia 29, entre os quilômetros 42 e 89, por risco de queda de barreira, meus amigos. É, tá? Isso mesmo aí, ó. Vocês aí que mora aí por perto aí, vocês estão sabendo aí. Essa notícia veio, né? Apareceu aqui há 8 minutos atrás, tá? No canal do José Vlog é na hora. É, meus amigos, é isso aí. E o que acontece aqui, meus amigos? Vamos com mais uma notícia aqui boa. Não é boa, né? Que é a notícia do dia aqui, tá? Ó, para cada um de vocês aí, ó. E o que acontece, ó? Incêndio destrói parte de prédio de 4 andares em Virginópolis, tá, meus amigos? Ó, segundo o corpo de bombeiro, as chamas se concentraram em um comércio no terreno do prédio. Ninguém foi ferido, tá, meus amigos? Foi aonde? Em Vales de Minas Gerais, tá, meus amigos? Esse coisa foi lá, tá bom, meus amigos? E vamos com a família do José Vlog 2013. É, meus amigos, vamos que vamos aí. Vamos com mais uma notícia aí. Ó, meus amigos, eu convido a cada um de vocês a vir participar da comunidade, tá? Eu vou ver que eu abordo mais esse outro assunto aí. Tá? Sobre notícia aí da região de vocês, aí da região aqui perto aqui, tá? Aqui no estado do Rio de Janeiro. Para os meus amigos aí. O que acontece? Então vamos aqui com mais uma notícia aqui, meus amigos. Ó. 17 minutos a notícia saiu, tá? Foi em Santa Catarina, tá, meus amigos? Ó, policial investiga far de boi após animais ser encontrado solto na BR-101. Informação é tudo. Grupo de operações de resgate corre farra do boi é crime e não pode ser tratado como tradição, tá, meus amigos? Muito boi aí foi soltado na rua, tá? E aí deu o que deu aí. Vamos lá, meus amigos. 19 minutos aí. Aqui foi em Itapetininga e região. Ó, abre inscrições para oficina gratuita de produção audiovisual. Tá, meus amigos? Vou colocar na sua telinha aí as imagens. Ó, Aura vai abordar conceitos de edição, iluminação, áudio e direção, entre outros aspectos técnicos das produções audiovisual. É, meus amigos, é isso aí. Olha o que aconteceu aqui, mano. Olha, incrível, cara, incrível. Ó, vou colocar a imagem aí depois. Ó, 19 minutos, tá? Aqui no canal do José Vlog 2013, tá? Convido cada um de vocês a vir fazer parte da comunidade. E eu vou estar abordando esse tipo de conteúdo, tá? Para cada um de vocês aí. Ó, isso aqui foi em Santos e região, tá? Ó, homem se joga do primeiro andar de shopping e cai sobre outra pessoa
no litoral de São Paulo, mano. Tá? Caso aconteceu no Mirama Shop em Santos, no litoral de São Paulo, tá, meus amigos? Incrível, cara. Meus amigos, minhas amigas, deixa no comentário o que você tá achando, tá? Desse conteúdo, não vou estender muito, tá? Mas é informação importante, tá? É, nas regiões aí perto aqui, tá? De Rio de Janeiro. Vamos com mais uma notícia aqui, ó. Projetos sociais promove doação de ovos de Páscoa nas periferias em São Paulo, tá? É, em jornal hoje, tá, meus amigos? Vamos com mais uma notícia aqui em jornal hoje, no José Vlog 2013, ó. Compras de Páscoa deve crescer 4,5% em 2024, segundo CNC, tá, meus amigos? É, saindo notícia na hora para cada um de vocês aí, ó, tá? Vamos lá, jornal, em jornal hoje aqui na região, tá? Aqui aí da sua cidade aí, ó. Papa Francisco faz vigília Páscoa hoje à noite na Basílica São Pedro, tá? É, em José Vlog 2013, meus amigos. Tá saindo essa notícia fresquinha para cada um de vocês aí. Ó, vamos aqui para outro vídeo. O que acontece, meus amigos? Vamos aqui abordar mais esse assunto aqui, ó. Em Pernambuco aconteceu essa situação aí, ó. 33 minutos aí, meus amigos. A notícia aí para cada um de vocês aí. O vídeo mostra o roubo de carro que iniciou perseguição policial com tiroteio em Boa Viagem. Veículo foi roubado no Cordeiro, bairro da Zona Oeste do Recife, por volta das 16h30 na sexta-feira, meus amigos, dia 19, tá? Meus amigos, o conteúdo foi praticamente isso aí, tá? O conteúdo foi sair, meus amigos. Foi mostrando aí a cada um de vocês aí as notícias de hoje, tá? E só também que agradecer a cada um de vocês aí por sempre estar conosco aqui na comunidade. Desde o Zé Vlog 2013, para sua telinha aí.